antes da gente entrar aqui no tema da live, o que que foi a Yamaha Interlagos, aí, meu amigo? Fez todo aquele suspense, todo mundo na maior expectativa, eu falo por mim, tanto que eu até comentei nos vídeos, falei, pô, velho, a Yamaha, né, vai ter, tem coisa aí pra vir, tô com expectativa muito grande, a T7 eu já meio que sabia que iria ser apresentado, porque teve aquele easter egg e tudo mais. Só que, gente, foi uma das coisas mais, assim, mais broxantes, para não falar outra palavra, sobre uma apresentação de moto, tá ligado? Eu vi lives através de outros canais, eu não vou colocar nada de trecho de outro canal no vídeo, porque isso aí já envolve muito a particularidade do trabalho da pessoa. Mas, cara, que foi isso, velho? Que vergonha alheia que foi aquela apresentação? Mostraram a T7, beleza, beleza, tá? Aí, o que acontece? Fizeram a apresentação, vem aqui comigo aqui, que eu vou mostrar um negocinho aqui pra vocês. Que a galera do Motul tava lá e fizeram toda a cobertura. Eu falei, pô, velho, até que enfim, T7. Mano, só falaram de videogame, só falaram de corrida, mas o importante mesmo, e não apresentaram a Lander e nem a FZ25 atualizada, meus amigos. Será que a Yamaha tem noção do que aguarda ela pro meio desse ano, quando começar a chegar a Tornado nas lojas? E o começo do ano que vem, será que a Yamaha ela tem consciência realmente? Será que esses caras veem o marketing de uma forma correta? Porque não é possível. Olha só. Ó, estamos aqui no site Motul agora. E aqui, ó, a Yamaha TNN 700 é anunciada oficialmente para o Brasil. Uma das aventureiras mais aguardadas do país chega em 2025. Com motor de 73,4 cavalos. Ou seja, primeiro trimestre de 2025 ainda. Mostraram a moto esse ano para fazer a gente esperar mais 7 meses, no mínimo, para essa moto chegar aqui no Brasil. Quer que eu fale para vocês quando que essa moto vai chegar? Pode anotar aí. Ah, ó, tenho para mim que essa moto não chega no começo de 2025. Eles falaram no primeiro trimestre. Trimestre. Vai chegar no final. Ali, ó, no, não vai ser no comecinho, não. Eu não sei, não. Não vai ser no comecinho, eles estão falando primeiro trimestre, mas vai chegar lá pra quase meio do ano. Vocês querem apostar quanto comigo? Quer apostar quanto comigo, galera? E a moto é impecável, não tem o que falar de uma moto dessa. Deixa eu ver como é que tá a live. Então, assim, a moto é tudo o que a gente sempre... Principalmente nós, né, que somos fã da categoria trail. Eu gosto demais, velho. Eu gosto demais da Teneré. Tem um cara que eu acompanho muito no YouTube, que ele chama... Rob Hamilton, é um australiano, ele acampa, faz os caramba com a moto dele. E ele tem uma T7, meus amigos, tem uma T7 preta, coisa mais linda a moto. Você vê o que esse cara apronta com a moto, assim, no off-road, você fica bobo de ver. E eu não vi a hora de ver essa moto aqui no Brasil. Infelizmente, não fui lá em Interlagos, eu agradeço o convite do evento, né, que me forneceram todo o acesso de imprensa. Muito obrigado a todo mundo, inclusive Pirelli, Royal Enfield, todas as empresas que estavam lá, que fizeram o convite pra mim também, muito obrigado. Ano que vem estarei aí, farei de tudo pra estar aí, tá? Mas, vocês estão vendo, a moto, cara, foi apresentada, é tudo o que nós, que somos fãs desse segmento, quer aqui no Brasil, principalmente aqueles entusiastas, né? Mas, levanta um ponto também muito crucial e delicado, porque é uma moto que não vai ter um valor de compra baixo. Essa moto vai ter um valor aquisitivo. Isso aqui vai ser para pessoas que têm uma condição de compra melhor, tá ligado? Porque não é uma moto que vai ser barata. Tanto que nem no evento liberaram o preço. Se você ler toda a matéria aqui do Motul, você vai ver que falaram da ficha técnica, falaram das dimensões da moto, falaram do custo da suspensão, falaram tudo. Mas e o preço, meus amigos? No preço, tá? E a pré-venda vai ser só pro primeiro trimestre de 2025. Aí eu vos pergunto, qual que é a lógica, então, de mostrar um produto, de mostrar lá em Interlagos, dizer todo mundo que já é um produto que já foi lançado há tempos lá fora, já chegou em todos os países aqui da América Latina, já estamos carecas, basicamente, ou não, né? Deus me livre ficar careca, mas, né, a gente já tá cansado de ver esses modelos nos países vizinhos, os gringos aqui, os nossos irmãos e irmãos já têm acesso a essa moto. E aqui no Brasil, que é o maior mercado da América Latina, eu sei que o nosso mercado brasileiro, ele é um pouco delicado em relação a tributos, né, impostos, eu sei muito bem disso, mas pelo amor de Deus, a hora que a gente finalmente pensa que vai ter uma luz no fim do túnel, acontece isso. Aí eu pergunto pra vocês, né, a Yamaha, ela faz todo um suspense, todo mundo lá esperando a expectativa, 6 horas da tarde pra soltar essa imprensa,
Aí, tipo, porra, aí os caras vão lá, faz tudo isso, fala de corrida de videogame, que foram que falaram aí, e não apresenta o preço da moto, não apresenta nada, basicamente. Fala o que a gente já sabe, fala que estavam cansados, né, de receber tantos pedidos para trazer a T7, aí mostra a T7 Interlagos de 2024 para começar a chegar no primeiro trimestre. Isso, se realmente chegar, porque vocês viram que a R15 foi um rebuliço, né, meus amigos? Abriram pré-venda, ficaram de entregar em tal mês, começou a atrasar, postergaram, chegaram só no outro ano. Então, cara, pelo amor de Deus, a moto já tá em toda parte, é verdade, olha aqui, ó, olha isso aqui. Ótima reflexão, mano. A moto já está por toda parte, mas no Brasil continental dos impostos, os caras fazem um anúncio com previsão para mais de 7 meses depois. É exatamente, cara. Qual que é a lógica, então? Eles não tinham nada para mostrar. Sabe o que a impressão que dá? É que eles não tinham nada para mostrar hoje. Falaram, vou mostrar a T7. Vamos mostrar aqui. A gente já liberou o easter egg, né? Cara, que demora da zorra. Que demora da zorra, velho. Para trazer essa moto. Agora, eu tô com a expectativa lá embaixo em relação à Landa e a RZ25. Porque pensa bem, meus amigos. O que a gente pode esperar de uma empresa dessa? Né? Eu sei que eu já vim aqui e mostrei números positivos da Yamaha, relação a emplacamentos, investimentos e tudo mais, mas depois de hoje, pô, isso aqui pra mim me desanimou muito, cara, me desanimou demais, tá? E a T7 é só em junho do ano que vem? Cara, eu não duvido nada, que venha só em junho do ano que vem, viu? Porque depois dessa, fizeram a expectativa tudo lá e não entregaram a moto? Aí, meu amigo, aí tá de sacanagem mesmo. Comenta aí o que vocês acham aí, comenta aí. Mas, cara, eu não consigo descrever em palavras. Comenta aí.